Interrompemos a nossa programação para exibição de propaganda eleitoral gratuita, de acordo com a Lei 9.504/97. Agora, com Wilson Pinonin, coisas minhas, suas, nossas, não, coisas do Murmurildo. O representante da murmuração está presente. Vai, Murmurildo, fala algo bom hoje, por favor, fala algo diferente. Tá louco, é mais fácil o Saci cruzar as pernas. Esse é um vulcão em erupção. Tava pensando aqui com os meus botões, pastor. Sabe por quê? Jesus ainda não veio? Não chegou a hora. Não. Ué, mas por que então? Não tem crente pra levar. Do seu nível, Murmurildo, não tem mesmo. Mas pode ter certeza que muitos estão preparados, não pelo que fizeram, mas pela fé no que Jesus fez. Ah, eu sim. Eu tô no bico do couro, só tô levando bofetada, apunhalar. Acho que quando sair da panela, vou cair no fogo. Se luta fosse feijão, minha vida, seria uma feijoada pura. Sai daqui agora. Tô indo. Ei, você, tá que nem eu, né? Certeza da salvação? Ixi, nem que a vaca tusse. Ai, não dá, tá tudo muito louco. Onde é que isso vai parar? Que será dos nossos filhos nesse mundo? Para, mundão, para, eu quero descer agora.